essa aqui é a sala de Vantage, é VIP, é aqui de, do Rio de Janeiro, é a salinha pequena, tá, ó. Não tem muito espaço, né, tem bem pequenininha, 4 lugares, mais 4, esse bistrozinho aqui, TV e aqui a parte de comida e bebidas, ó. Ah, tem porçãozinha, agora que eu vi que ele falou. Ah, aqui, ó. Então, ó, é assim, pra comer um pouquinho melhor que a do BRB, tá, ó. Comidinha, sopinha, ó. Ó lá, ó. Bebidas, tá, ó, que legal. Mas a gente vai pra outra maior, porque aqui, só, aqui acaba aqui, ó. É só isso aqui. Espaço da sala, pequenininha. A gente vai lá pro divã também. Eu continuo pra vocês mostrando a outra sala. Ó, pessoal, essa sala VIP é a outra aqui, ó. Depois do McDonald's, mais uma. Então essa pequenininha nem sempre tá aberta. Tem que fechar, porque é muito pequena. Essa é maior, ó. Vamos ver se eles deixam entrar sem passar. Já que ela não deixou. Ou seja, essa também tá antes do embarque. Então, ó, essa daqui é outra sala VIP Advantage, VIP Lounge, do lado do McDonald's, tá, ó. Então tá do lado, ó. Tá bom? Aqui, ó. Aceita o Lounge Key e o Priority Pass, tá bom? Vamos lá ver se ela aceita. Pode. E eu quero de carne. Ó, gente, carne, amostra, ó. Esse aqui, ó, é o Advantage, ó. Tudo você pede aqui, ela tá antes do embarque, tá? Antes do embarque, então vocês podem usar à vontade. É, como que eu fiz aqui? Entrou eu, o Thiago e o Anderson Abranches. E aí nós entramos com 2 passagens e o Anderson não precisou de mostrar. Pra também. A sala é pequena também. Ó, parte de banheiro, só pra vocês conhecerem. Tem aqui a parte de banheiro, essa sala, espaço pequeno. A ducha aqui, ó, caso queira tomar banho. Tem ducha também. Ó. O banheirinho, tá? A parte de ducha, caso queira tomar banho. Pede a chave, abre aqui, ó. Toma banho aqui normal. E a sala VIP. Tá, vamos lá no café? Pra vocês verem. A sala é bonitinha, tudo, mas é pequena. Então não tem muito o que fazer também aqui, não. Mas, ó, café. Ó, bebidas, né? Você pede no bar. Mas a sala é pequena também, tá? Então, antes do embarque, é isso que nós temos. Tá? Olha lá, cervejas, é, champanhe, vinho, alcoólico, não alcoólico, salgados, ó, sobremesa, salada de frutas, é, verduras, né? Então, se você quer uma saladinha, pode também. Amostra de lanches. É mini pizza, ó, tá vendo? Bolos e tudo mais, tá? Então a sala tá nesse canto aqui. Quando você entra você entra aqui pelo McDonald's, já vê de cara a sala de Vantage, ó. Então você pode usar o Priority Pass e o Lounge Key e ter acesso aqui a essa sala VIP, tá bom? Então mais ou menos seria isso pra vocês entenderem a sala. E o que vocês acharam da sala, meninos? Vamos lá. Qual o seu gancho? Boa. Primeira vez, né? Primeira vez. E você, Thiago? Também, primeira vez. Sala linda, viu? Muito bonita. É. O Thiago também, tudo que você der pra ele, ele gosta, né? É arroz de festa. Eu não sei. Vinho, ó. Thiago, vinho. Bora. Vamos pedir, então? A gente almoçar agora do almoço, né? Vamos almoçar, né? Bora. Thank you.
E agora, recentemente, criamos o nosso blog, o nosso mais novo bebê, altarendablog.com.br. No nosso blog, você encontra ali grandes matérias, várias informações importantíssimas diariamente para vocês. Falando de milhas, viagens, todos esses quadros que vocês estão vendo na tela do vídeo. Basta você se inscrever no nosso blog, altarendablog.com.br, em nossa lista VIP. Você não paga nada e recebe as informações diariamente, em primeira mão, e tudo isso de graça. Até mimos, como calendário, já postamos para vocês. Se inscreva lá, altarendablog.com.br, eu espero por vocês. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like, se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias, informações importantes que só os membros têm. Ó, pessoal, então aqui na sala Santos Dumont, aqui no Rio de Janeiro, nós temos então 4 salas antes do embarque, tá? Então o Bradesco Lounge, antes do embarque, que aceita somente os cartões do Bradesco, né? A Eterno, Diners, American Express e Elo Nanquim, tá? Depois do McDonald's ali, ó, tem o McDonald's, do lado tem a sala maior da Advantage, que aceita o Lounge Key e o Priority Pass. Depois dos Correios aqui, tem a outra Advantage pequenininha, Lounge Key e Priority Pass. E a sala do BRB Cowork, que aceita também o Dragon Pass e os cartões do BRB, ou seja, 4 salas aqui no Santos Dumont antes do embarque, né? Bradesco Lounge, Advantage VIP Lounge, Advantage VIP Lounge e BRB Cowork, tá? Salas que você tem antes do embarque aqui no Santos Dumont para você poder usufruir das salas VIPs, tá? E aqui no embarque nós temos o Singu, que é para fazer massagens, e também a Advantage depois do embarque. Tá, vamos para lá? Vamos comigo lá. We'll be right back.